love. Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Open heavens, let it pour. You can love me again. Salve, salve galera! Agora é oficial, hein? De manhã eu postei, mas era só pelo site. Agora não, agora a PlayStation Plus está com 30% de desconto, galera. É isso aí mesmo. Tá por R$104,90. 12 meses, um ano. Aí, galerinha. Muito mais vantagem do que ficar se arriscando aí fazer essas contas malucas aí de 14 dias. Cuidado, hein? Vou deixar um alerta aí pra vocês. Cuidado que essas contas tá dando banimento, hein? Não só na sua conta, como tá dando, pode dar banimento no seu console. Toma muito cuidado com essas continhas aí, viu? Aqui tá um preço ali, mas quando a gente clica aqui, vai para outro. R$21,64. Mas aí a gente clica ali e vai pro preço normal. Um mês R$25,90. Mas aí... Bom, aí vocês verificam aí. Beleza? Jogos em promoção, tem um monte de coisa bacana aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha. Aí, ó. Aqui é mais é. Vamos pra parte de jogos, né? Desculpa aí galera, tive que fechar meu áudio aqui, que chegou uma pessoa aqui pra conversar comigo, eu tive que fechar. Olha, tem um monte de jogos bacana aí, ó. Promoção, tem que ver se é o jogo completo, tá? Que às vezes é só uma DLC, alguma coisa assim. O Need for Speed, para quem gosta de corrida. Tem o Conan, R$76. Tem Assassin's Creed também, que eu gosto muito. Eu vi, acho que está mais para frente. Call of Duty, é 30% de desconto e 60% de desconto. Olha lá, Assassin's Creed remasterizado, né? Bem baratinho. Vou ter que fechar o microfone de novo. Vocês vão dando uma olhada aí. É o Call of Duty, Star Wars, é um jogo também bem bacana e tem muito jogo para criança também, né? Vamos deixar as crianças se divertir também nessa quarentena. A gente fica só no GTA aqui, ó, e não deixa as crianças se divertir nem um pouco. Às vezes eu tenho que fazer teste de rede, senão não carrega lá. E vocês vão observar, ó.
Olha como é que tá a internet nessa pandemia, ó. Deu 36 mega ali, né? Sabe quanto eu pago? 240. Fiz o teste de rede e deu 36 de download. É brincadeira? Mas aí na hora de pagar o valor é o mesmo, né? Não baixa o valor, não. Baixa a potência, mas o valor mesmo que é bom não baixa. Aí, jogos grátis, é, ó. Vários jogos grátis. E gratuita aí pra jogar, ó, Destiny. É um jogo bacana também. Vamos aqui, ó. Olhar tudo. Aí, Call of Duty. Continua grátis. Tem muitos jogos aqui, ó. Tem Resident Evil remasterizado. O Hitman é muito bom. Eu joguei um pouco dele, gostei pra caramba. Dá pra se divertir legal, galera. Pra quem tem a Plus aí, ó. E pra quem não tem ainda, aproveita a oportunidade. Você que tá querendo comprar aí, ó. Aproveita essa grande oportunidade aí, ó. E comprando esse mês, tem uma vantagem, que sempre mês de junho a PSN Plus está em promoção. Então você comprando agora por um ano, quando chegar em junho do ano que vem, vai ter promoção também. Entendeu, galera? Maravilha, topzera. Olha lá, Resident Evil 2, ó, remasterizado. E é isso aí, galera. Um vídeo diferenciado hoje. Espero que vocês gostem. E só para deixar vocês bem informados aí, GC2F funcionando a todo vapor. Mercedes-Benz Solo funcionando a todo vapor. Fiz 10 carros com estampa hoje. Beleza? Glitch Solo Complexo Bunker funcionando aí a todo vapor também. Massivão semi-solo funcionando. Então, tudo funcionando aí, belezinha, galera. Amanhã é quinta. Aí a gente não sabe, né? O que que a nossa madrasta malvada vai fazer. Então vamos aguardar. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo aí. Deixe seu like, compartilha. PSN Plus a R$ 104,90. Um abraço a todos, fiquem com Deus, até nosso próximo vídeo. Eu fui!